E aí galera, tudo bem? Meu nome é André Diamante, eu sou grande mestre internacional de xadrez e hoje eu vou gravar um vídeo aqui patrocinado pela Inuar Cosméticos e pela DCG Seguros. Bora começar a partida? Valeu demais! Muito bem, estamos jogando aqui de pretas uma siciliana. Galera, não esquece de deixar um like, de compartilhar o vídeo. Estamos jogando aqui uma Isvechnikov. opa, isso aqui é legal de jogar, né? O cara voltou o cavalo para F3, o cavalo B5 é o principal, vou jogar aqui bispo B4, vou cravar esse cavalo, vou ameaçar o peão que tem um dama D5, né? O bispo C4 é malandro, vou tomar o peão, bispo dama D5, tem uns temas aqui, né? O bispo F7, dama D5, vou ter que jogar rock, até aí tudo bem. Estamos com 1.905, enfrentando o um adversário aqui da Eslováquia. Jogou dama D3. Dama D3, capturar, vai capturar de peão. Vou chutar esse D5 aqui. Chutei um D5. Bem chutado, né? Eu desenvolvo, porém ele consegue ganhar esse peãozinho. capturar o cavalo ali em C3, dobrar uns peões, desenvolver minha dama, eu cara jogando super rápido, né? E aí tentar desenvolver as minhas torres aqui e jogar na compensação do peão a menos, que ele pelo menos tá com a estrutura ali quebrada, né? Tô jogando muito rápido, tá interessante. Temos aí a posição com um peãozinho a menos, mas com bastante compensação. A ideia agora é desenvolver, para levar um bispo g5, não tem f6, Bora a dama a3, né? Já esse lance né? não tem f6 está cravado. Ameacei alguma coisa colocar assim, né? Mas assim, o é importante é não trocar, porque aí eu consigo É Justificar esse, esse peão que eu sacrifiquei, né? A dama A6, ele não roca. É interessante. Tira o rock, dama A5. Dama A6. É tirar o rock dele. Minha sábio P6, dominar aqui, cotou o rei. Precisava da dama A5, né? Dama, assim, dama A6. Bastante o saco. Não precisava... Pensar nas outras. Rating está subindo, as partidas começam a ficar sempre um pouco mais difíceis, né? Vou ganhar o um tempo nessa dama. Acho que foi para lá, voltou para cá. tá legal. Agora vai ficar esquisito aqui para o adversário, ele não vai conseguir nem fazer o rock. Jogou Dama D6. quer? É... Dama C4. Então. Defendi esse bispo, né? com jogar F6 torre D8. Deixei ele incomodar aqui. Deixa eu jogar a Dama A4. É, tem um bispo C4 aqui em C-rock. Tá interessante. E a ideia é conseguir jogar F6 para ganhar a torre D8. É bem chato mesmo. Ficar de olho nesse intermediário. Torre D8. Já vai para C8. Pinhãozinho caindo aqui em C2. Opa, a posição está tá sorrindo aqui para a gente. Ele não consegue fazer o rock. Porque agora tem uma pressão do cavalo. As peças aqui simplesmente não saem. Essa casa, né? Jaro Foto. Onde é que é? Slováquia. Interessante, né? A Torre de Um também vai ficar cravada. Essa coluna ficou, ficou bem forte, né? Ontem foi a luta do Popó contra o Bambam. Eu dei sorte que eu não fiquei até tarde assistindo, só sei que o cara levou uma surra. Né? É. Difícil, né? Lutar contra o terceiro campeão mundial de boxe sem nunca ter lutado, né? Olha só, né? Ganhou tempo com a torre, dobrei as torres. Mas eu tô treinando, Popó. Se você quiser enfrentar eu também, eu também acho que você é um fracote, né? As ideias, né? É... Bom, difícil, né? Difícil viu? Dobrado. O cara não sai, mas não arrematou ainda. Né? Talvez pressionar. Esse plano é bom, né? Você vê. Ainda mais esse cavalo. Vou capturar o alpiando. Se mover a torre. Se rei sai, eu tô capturando o cavalo, tá bem difícil né, a situação do meu adversário. Muito bem? Eu não sei nem como é que ele vai seguir aqui na luta. Jogou um bispo F2, chegou mais o cavalo aqui, né? Pra ajudar na confusão, ele tomou um peão em A7. Caramba, que, que surra, né? E agora eu tô atacando a dama, tô dando uns mates aqui. Dama que não tem muitas casas, né? Essa pergunta que eu não entendo é, pô, o Popó tem que acabar com o cara em 30 segundos. <laughs> Ele não podia seguir lutando, né? Vamos dar uma olhada, uma olhada como é que foi essa partida. É, fiz 90.9%, achei que foi até melhor. Ver é, Bem, tudo aqui. Esse lance é meio torto, né? Mas essa é uma partida do Shirov, então dá para jogar isso aí de brancos. D5 é excelente, de fato. Tive esse feeling de Opa. sacrificar ali a... a dama C7 aqui. Tá bem parecido, né? Dama 3 é um erro. Ele gosta da minha dama em C7, mesmo. Ela pressiona. Pareceu bem decente isso aqui. Agora a dama B3. Mais uma imprecisão da minha parte. O que faz? Tinha que ter jogado dama A5. Aqui eu ganhei a atividade. Mais uma imprecisão. Esses lances aqui eu achei todos muito bons. Um pouco exagerado, viu? Vou mostrar esses lances aí como erro, né? Cavalo D2, F6, torre de FD8, dama por C2. Aí chegou tudo, né? É. Bom, galera. Eu queria agradecer a todo mundo que está assistindo. Tamo junto. Valeu demais!